Nesse vídeo, a gente vai para a primeira revisão aqui do envelopamento do Civic e vamos arrumar alguns detalhes, como esse daqui, que ele tem que botar um soprador aqui para poder estar arrumando. Hoje, a gente vai estar tirando aqui o envelope de algumas das maçanetas. Observem aqui por dentro aqui, soltou. Porém, aqui por fora, essa daqui tá praticamente perfeita, galera. Já a minha, do meu lado aqui, observem que tem alguns relevos. E esse relevo aqui é um relevo proveniente da cola da capa que tinha aqui. Antigamente tinha uma capa prata aqui. Observa que aqui do lado de cá também, que é a porta de trás do passageiro, ó, observem que fica bem feio aqui na maçaneta, porque tem cola e o pessoal não conseguiu arrancar essa cola. Então vou levar num colega meu que vai tirar essa cola para mim. E esse daqui do lado de cá também a gente vai estar retirando, porque não tem tantos defeitos. Tem um aqui, bem aqui. Porém, tá feio pra caramba aqui. Acho que o colega lá botou o soprador tempo demais e acabou queimando demais aqui e ficou feio pra caramba o envelopamento. Lá na DF Películas, a gente vai arrancar o envelopamento aqui do aerofólio. A gente vai tirar todo o envelopamento e vamos refazer o envelopamento dele. E ali na frente, nós também temos um detalhe. Além desse detalhe aqui, que ele vai ter que passar um soprador para poder colar aqui na frente. Além daquele detalhe ali, a gente tem esse detalhe aqui. Observem que, como tem bolha pra caramba aqui na frente, ó, pega a visão. Bastante bolha. E aqui na frente, soltou. Então, eles vão ter que aplicar algum produto aqui para estar puxando essa parte aqui um pouco para cá, colando melhor e dar um acabamento melhor aqui. Então, vem comigo. Vamos aqui primeiro arrancar o envelope das maçanetas. E posteriormente, a gente vai na DF Películas, tá fazendo aqui a revisão dessas partes aqui, que realmente são as partes mais complicadas, digamos assim. Os detalhes mais chatos de serem trabalhados. Observem que aqui também tá do mesmo jeito. Aqui no farol também tem esse detalhe aqui. Então, isso aqui, galera, faz parte da vida de quem envelopa o carro. Um outro detalhe aqui também, que provavelmente eles vão ter que tirar ou esticar, não sei como é que eles vão fazer, é aqui. Observem que aqui o envelope, ele encolheu, né, digamos assim, encolheu para cá. Então a gente vai arrumar todos esses mínimos detalhes aqui. Vamos lá. Então, meus amigos, como vocês puderam ver, arrancamos aqui o envelope de duas maçanetas, tá? E agora vamos lá novamente na DF Películas para eles estarem fazendo novamente o envelopamento, verificando aqueles mínimos detalhes que eu mostrei para vocês no começo do vídeo, tá? E galera, para manter o Civicão top, manter sempre lindaço, sempre organizado, bonitão, cara, não tem jeito. A gente tem que ter trabalho mesmo. Não só o Civicão, galera. É qualquer carro. Você quer ter um carro massa, um carro bonito? Ó, já pega até a visão. Já passei ali, já comprei uns produtos ali, ó. O Spell, que é um selante sem toque. Já comprei um shampoo automotivo aqui top também. Meu pano lá de microfibra tava zoado. Já tive que comprar um aqui também pra tá secando o carro. Porque pega a visão, olha só. Quando você tem um carro envelopado, para você cuidar dele, o tratamento dele é diferenciado. Você não pode simplesmente pegar teu carro envelopado e tratar da mesma forma com que você trata um carro com a pintura normal. Por quê? Vários fatores, tá? Inclusive, isso aqui vai responder uma dúvida de muita gente. Muita gente tem essa dúvida.
Como que eu faço para estar limpando o meu carro envelopado? Eu posso levar no lava-jato? Qual produto que eu utilizo? Então, assim, a primeira recomendação é utilizar o Spell, que é um selante, tá? É, aqui, isso aqui, galera, ele vai basicamente fazer como se fosse uma espécie de vitrificação, tá? Ele vai repelir, na verdade, a água, repelir a sujeira. Então, assim, carro com pintura porosa, como ficou o meu envelope aqui, ficou poroso. Então, eu tenho que passar o Spell, esperar secar, que aí quando a água bater, a sujeira bater, cara, vai repelir, vai ajudar bastante aí na conservação. Um material desse aqui é para durar pelo menos 3 anos, tá? 2 a 3 anos, você cuidando muito bem. Obviamente, dependendo das condições de uso que você tem aí, não vai durar isso tudo, né, galera? Vamos supor, meu caso, a probabilidade de durar 3 anos é muito grande, porque cuido muito bem, compro os produtos, meu carro fica basicamente o tempo inteiro na sombra, meu carro não fica no sol. Carros que ficam no sol, que seja até cor normal, não só a película, galera, não só o envelope, mas os carros que ficam no sol, a probabilidade da cor desbotar, de passarinho vir e fazer cocô ali na tinta ali, imagina só. Agora, olha só, pega a visão, 10 horas da manhã, vamos supor que eu esteja indo pro trabalho, entrando no trabalho, meu carro vai passar o dia inteirinho, de meu Deus, debaixo do sol. Já pensou? Um pombo vem, faz cocô no capô do meu carro. Eu vou sair 18 horas, 19 horas que eu saio do trabalho, já vai estar praticamente escuro, vai estar de noite. E aí? Aquele cocô ficou 8 horas no capô do meu carro. Galera, vai manchar, velho. Vai manchar. Não tem pra onde correr. Então, assim, tem que ter um tratamento diferenciado. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Galera, serviço praticamente todo concluído, tá? Pega a visão, arrumou aqui a maçaneta, tava bem encaroçada, como vocês viram no começo do vídeo. Aqui atrás tinha um detalhezinho aqui, ele cortou, ficou show de bola, mas o diferencial mesmo foi aqui no aerofólio. Pega a visão como o aerofólio agora ficou, simplesmente espetacular. Ficou umas bolhazinhas aqui, mas isso aqui sai com o sol. Agora sim, meus amigos, o silicão tá lindaço. Aqui atrás, ele deu uma melhorada aqui. Ficou alguns detalhes aqui que, com o tempo, o sol vai esticar. E simplesmente pronto o projeto do silicão, tá? Teve outro detalhe aqui na frente também que ele arrumou. Ó, pega a visão aqui na frente de como ele arrumou esse detalhe aqui. Colocou uma emenda. O único defeito realmente não deu para tirar no momento foi aqui, galera. Ó, pega a visão que aqui descolou, porque teve um furo bem aqui nesse local. E esse furo tava entrando água. Infelizmente não teve para onde correr. E aí o que nós combinamos? Nós combinamos que se soltar mais, chegar a soltar mais esse canto aqui, eu vou retornar com o carro lá para eles. E aí eles vão refazer a parte aqui do para-choque, tá? Então é ficar de olho mesmo, ficar esperto. Beleza? Show de bola.
Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Inscreve no canal, quem não for inscrito, ativa o sininho das notificações aí para ter um conteúdo diferenciado com um Civicão lindaço, igual esse aqui, que tá chamando atenção demais. Demorou, meus amigos? Sem mais, fiquem com Deus, um abraço e até o próximo vídeo do Garagem de 0 a 100.